sofrendo sempre. Sei. Eu tô com medo de você, você tá com uma vozinha muito assustadora. Essa vai ser a minha melhor vigarice. Quer fazer time? Vamos, kkk. Boy. Morri! Você me matou, Zaz! Eu me vi! Matadora! Matem mais um! Matem mais um! Vou acabar com você, garoto. Não vai conseguir, Zaz. Ele me deu gibre! Garoto que dá gibre! Garoto que dá gibre! Vai morrer! Uma dádiva dos ninjas! O miserável é um gênio! Oi, gente, estamos aqui para jogar o quê? Mordei com os inscritos, parte 2. Isso aí, dessa vez a gente vai contar o placar, hein, para ver quem ganha. As Asas ou os inscritos, quem vocês acham que vai ganhar? Já deixa nos comentários aí. Eu acho que vai ser os inscritos. Sério? Tem que confiar em você, menina. Ué, tô confiando nos inscritos. Então vamos ver, vamos começar. Mais um X1 agora, com quem? Com... não lembro. Onde é que eu tô? Eu saí da jaula. Deixe seu like nesse vídeo, por favor. Ela tá tirando de costas, cuidado. Sei, tá tirando de costas. Tá, tu não viu a bala passando? Eu sei, mas eu tô só falando uma piada pro público. Que piada velha, que piada. Morreu. Como assim? Eu tava atrás da parede. Dirigindo meu carro. Zaz é murder. Onde é que tá esse menino? Cadê você? Enemy spotted. Boy. Ele tá te esperando pra lutar. Tu vai ficar parada? Aqui tem coragem. E venceu Pedro Vitor. Pedro Vitor venceu? Não, perdeu. Não atira. Que raiva. Sei. Você...
Você quer um item pra combinar com você? Sim, eu quero. Ok, vamos lá. Ele tá lhe dando presente. Ô, louco, bicho. Qual você acha melhor? Night é noite, né? Você tá. Obrigadinho. Agora é a Elisa. 2021. É, conta nova, hein? Qual é a sua estratégia pra vencer essa luta aí? O que você vai fazer? Não sei. Sei lá, beijo. Olha ela ali, tu viu? Vi. Passou ali. Lá no fundo da sala, passou aí, ó. Cadê, minha gente? Ali. Poxa, tá sem internet. Ela tava bugada. Não contou o ponto. É o quê? Não mereço isso. Ó, começou mais uma partida com todo mundo. Vou entrar aqui na toca de rato. Olha que susto, meninitos. Quem será que é o murder? Tomar meu banho aqui. Tô tomando banho. Ninguém entra no banheiro. E essa carinha aí que a gente fez? É a carinha mais bonitinha de todas, mas eu achei a mais bonita a outra, né, Roger? É. Que susto! Já sei, vou me esconder no quadro. Não dá pra entrar no quadro. Agora sim, achei. Eu saí. Eu não suporto mais o que estão fazendo comigo. Eu não estou suportando mais. Eu estou no limite, Brasil. Você é o quê? Inocente? Sim, Inu. Disse que eu sou Inu. Inu. Daqui a pouco a gente faz o print. Tô tentando aqui. Meninitos. Alguém pode ficar aqui onde eu estou para poder subir na cabecinha, por favor? Ah, murder do já céu. Morreu? Sim, Roger. Então foi isso, amigos e amigas. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seus likes, se inscreve no canal. Tchau! Já achei ela! Morri!